É, parece que a cidade está se preparando para comemorar o término do novo reator. E o que é que há para comemorar? Bom, quando o Rei Randoro ligar amanhã, Eternia terá mais energia para iluminação, para preparar comida e... Comida? Uxa, isso dá para comemorar? Venho, venho! Eu sou Melbrag, operador de mistérios, lido com truques e jogos inofensivos. Aproximem-se! Adivinhem qual a esfera que contém a maçã e ela será sua. Isso é fácil. É o que parece, minha jovem. Mas tenho certeza que se você errar, ficará mais interessante para você. Observe. Oba, uma maçã e um diamante. Arriscar é fácil, mas o diamante, senhoras e senhores, é bem difícil de acertar. Creio que é da esquerda. O que você acha, Corpo? Não, não. Está na direita. Eu conheço bem esses truques mágicos. Eu creio. Então está bem. Na da direita. Opa, eu acho que estava na esquerda. Agora é a sua vez, baixinho. Ah, do meio. Parabéns, meu jovem. Você tem uma ótima visão. É claro que ele tem. Por isso que o baixinho é o guarda-chefe do reator de Coridita. É verdade. Oh, não! É um sinal de emergência! Alerta, alerta! Poço número 3 ruiu. Desmoronamento no poço número 3. Alerta! É de onde nós retiramos a Coridita. Os operários podem precisar de ajuda. É melhor nós irmos também, Jô, caso precisem do He-Man. Espera aí, baixinho. Me dê a chance de recuperar o meu diamante. Aposto este diamante como você não consegue escolher novamente a esfera certa. Mas é que surgiu um problema. Eu tenho que... Você apostaria mesmo esse diamante enorme contra este pequenininho? Claro que sim. São cupins. Estão comendo as vigas de sustentação. Uma delas ruiu e causou o desmoronamento. Então é melhor sairmos daqui. Tem razão, Tina. Outras vigas poderão ruir a qualquer momento. Ai! Cuidado! Papai, você se machucou? Não, Tina. Eu acho que não. Essa não... Rápido, papai! Estamos presos. Bom, podia ser pior. Pelo menos nós não estamos feridos. Parece que vai ficar bem pior agora. A explosão abriu uma brecha para um rio. Temos que subir, Tila. Não podemos subir mais, papai. E a água continua subindo. O que podemos fazer? Torcer por um milagre. Adam, Tila e Duncan devem estar presos do outro lado. Temos que tirá-los de lá rápido. Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Para trás, corpo. Corpo, está tudo bem com você? Foi um pouquinho emocionante, eu acho. He-Man! Puxa, ainda bem que os alcancei a tempo. Nossos problemas ainda não terminaram. O que foi, pai? Veja,
Aquele rio subterrâneo deve conter selênio. Provocou uma reação química nesta coridita. O que significa isso, Duncan? Significa que toda a coridita desse setor agora está instável. Se a usarmos no reator, poderá provocar uma terrível explosão. Então temos que cuidar para que esta coridita seja enterrada em algum lugar seguro para não prejudicar ninguém. Concordo, mas primeiro temos que substituir as vigas podres para evitar mais desmoronamentos. Poderemos remover a coridita amanhã bem cedo. Informarei os operários. A da esquerda! Você vence todas as vezes. Não me restou mais nada a não ser a minha nave. Eu vou apostar tudo que ganhei contra a sua nave. A minha nave vale mais do que isso, mas há uma coisa que eu apostaria. O quê? Você pode apostar um pouco da coridita que você vigia. Eu não posso fazer isso, ela não é minha. Apenas um pouquinho, eu sei que vocês possuem muito aí. Mas alguém iria notar e eu me veria numa enrascada. Preciso da coridita para alimentar um equipamento médico que eu venho testando. E você estaria ajudando a salvar vidas. Salvar vidas? Bem, acho que está bem. Se é por uma boa causa, além do mais, eu ainda não perdi. Eu até talvez vença. Certo, vamos pegá-la aí então. Esta é a coridita que eles usarão no reator quando religá-lo. Passe pra cá. Ei, devagar aí. Você ainda não venceu. E eu vou cuidar para que não vença. Como quiser. Está bem, Melbrach. Eu aposto que ganhei mais isto contra sua nave, como eu escolho a esfera certa mais uma vez. Feito. Espere. Está muito mais rápido que nas outras vezes. E agora, meu pequeno amigo, qual você escolhe? A da direita. Não. A do meio. Ora, deu azar, baixinho. Ou tenho que ir agora? Não. Espere. Você não pode levar a coridita. Ela não é minha. Você devia ter pensado nisso antes. Não foi justo. As esferas se moveram muito rápido. Não existe lei que diz que você tem que vencer sempre ou que seria fácil, baixinho. Por favor, eu farei qualquer coisa, mas me devolva essa coridita ou eu vou ficar muito enrascado. Tolice, tudo o que tem a fazer é substituir esta por um pouco de coridita das minas. E eu não direi a ninguém. Acho que isso eu posso fazer. Confia em mim, baixinho. Vai terminar tudo bem. Meu Braga tinha razão. Eu vou colocar esta no reator no lugar da coridita que perdi. Ninguém vai saber disso e vai terminar tudo bem. Quem está aí? Calma, baixinho. Sou eu, o He-Man. Tila pediu para eu verificar se está tudo bem aqui. Nós temos que ter o maior cuidado. Se alguma desta coridita cair nas mãos do inimigo, então toda a Eternia correrá perigo. Toda a Eternia? Oh, não! O que é que houve? Alguma coisa o perturba? Vamos, diga, baixinho. Oh, He-Man, eu fiz uma coisa horrível. Eu joguei um pouco de coridita com o Melbrag e perdi. Você perdeu? Quer dizer que Melbrag está levando coridita? Sim, estou tão envergonhado. Decidiremos o que fazer com você depois. Você fez bem em me contar, mas agora nós temos que recuperar a coridita. Não se sabe o que o Melbrag poderá fazer com ela. Este detector de coridita nos levará diretamente a Melbrag. Eu acho que o vi. Ele não parece estar se escondendo. Vamos conversar com ele. É melhor nós termos cuidado, baixinho. Ele é muito esperto. Saudações, meus amigos. O que posso fazer por vocês? Nós viemos buscar a coridita, Melbrag. Ei, eu a ganhei de maneira limpa. Ela agora é minha. Então nós vamos comprá-la de você. Ora, o esqueleto cobrirá qualquer oferta sua. O esqueleto? Nós jamais podemos permitir que ele tenha a coridita. Então, vem aqui pegar. He-Man, cuidado! É um campo de força! Primeiro a coridita, agora o próprio He-Man.
É um dia bastante lucrativo. Estas barras são de energia pura. Minha força não consegue entortá-las. Portanto, vamos ver se podemos pôr os planos de Mel Bragg em curto. É, parece que atingimos o ponto. Agora vamos procurar Mel Bragg. Ah, deve ser um homem, diz que ele. Você é Mel Bragg? Sim, e quem é você? Eu me chamo Spikor, o maior guerreiro do mal. Servo de esqueleto. Você trouxe a Coridita? Está aqui. E tenho mais uma coisa que o esqueleto talvez deseje. Trata-se de He-Man. He-Man? Você pensa que Spikor é trouxa? Um homem pequeno como você jamais poderia capturar He-Man. Bom, ele tentou. He-Man! Está na hora de você ir embora, Spikor. He-Man! Mel Bragg está fugindo! Ele não irá muito longe. Vamos atrás dele. Estamos prontos para ir, chefe. Saiam da minha frente! He-Man está vindo! He-Man! Este raio é a nossa última esperança. Lá está ele, He-Man! Acho melhor se render, Mel Bragg. Está tudo acabado. Eu não apostaria nisso, He-Man. O raio! Eu não consigo me mexer. Eu não posso ficar em pé. Eu usei parte da coredita que tomei daquele anão bobo para dar força a este raio. Nem mesmo você pode resistir. Aguenta aí, He-Man. Eu vou salvar você. Mas solte-me! Solte-me! Quem vai salvar você, anão? Você me causou muitos problemas, He-Man, mas terminou. Breve você estará nas mãos do esqueleto e eu serei um homem muito rico. Mel Bragg, você é um homem muito mau, ouviu? E não sou mesmo. Devo contactar o esqueleto e dizer a ele o que aconteceu. Vigie, He-Man, aquilo é não. Ah, chefe, e se a força do He-Man voltar? É mais um disparo com raio coridita nele. Vamos lá, vocês. Sentem-se ali e não tentem nenhuma gracinha. Não adianta, eu... Eu ainda estou muito fraco devido à coridita. A culpa é toda minha. O idiotice minha entregar a Mel Bragg a coridita, essa é a verdade. Ah, e a propósito, baixinho, de onde é que você pegou a coridita? De um dos depósitos na sala do reator, sabe? Aqueles que o rei vai usar para ligar o reator. Ora, mas eu verifiquei o depósito, não faltava nenhuma coridita. Eu... tirei uma coridita lá da mina e botei no depósito pra ninguém notar. Você tirou da mina? Ora, essa não. Qual é o problema? Aquela coridita está instável. Quando o rei jogar o material naquele reator, poderá provocar uma explosão e uma explosão das grandes. Oh, não! Temos que fazer alguma coisa. Eu tenho uma ideia. Acha que consegue distrair os guardas por alguns minutos? Deixe comigo. Ei, o que é que estão cochichando aí? A gente está comentando como vocês dois são males e bobos. Hã? Ora, seu anão. Ei, volte aqui. Nha, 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 venha me pegar. Te peguei. Você pegou nada! Pelos poderes de Grayskull! Desça já daí! Eu gosto daqui de cima, mas vou mandar alguma coisa pra você comer! Tá legal, anão. Já chega. Vai levar a sua. Continue, estamos quase conseguindo. Com licença. Mas eu acho que isto aqui pertence a vocês. Obrigado. Não. Ei, como você? Yeah!
Pode pular, baixinho. Já estou indo, He-Man. Você recuperou sua força? É, graças a você, amiguinho. Meu Brag! Meu Brag! He-Man se soltou! Idiotas, tolos! Agora terei que usar o raio de Colidita outra vez. He-Man! Meu Brag vai disparar o raio! Eu já estou saturado desse negócio. O que faremos agora, chefe? O que qualquer gênio do mal faria. Vamos fugir daqui! Ele está fugindo outra vez! Nós cuidaremos dele mais tarde. Agora nós precisamos voltar e impedir que o Rei Randor ligue o reator. Eu não entendo aquele meu filho. Ele sabe o quanto esta cerimônia é importante. Tenho certeza que ele virá. O baixinho também está sumido. Será que aconteceu alguma coisa? Eu não posso manter as pessoas esperando. Vamos ter que começar sem Adam. Cidadãos de Eternia, esperamos muito tempo por este grande dia. Graças ao gênio científico do mentor e dos esforços dos operários, esse novo reator de Colidita fornecerá energia durante os anos futuros. E agora é com o maior prazer que ligo a chave que ligará o reator. Está tudo pronto, Duncan? Sim, senhor. Bem, chegou o momento. O reator foi carregado e parece que tudo funciona bem. Tila, veja! Não é um He-Man? Hein? Ah, é? E parece que ele está com muita pressa. Espero que cheguemos a tempo. Eu também. He-Man, houve algum problema? Majestade, não deve de modo algum ligar este reator. Tarde demais, He-Man. Não está ouvindo. O reator já está ligado. Do que se trata, afinal? O reator parece estar funcionando muito. Chegamos tarde. Resta apenas uma chance. Mentor, tire todos de perto do reator. He-Man está tentando fazer. Eu não acredito, mas ele está erguendo o reator inteiro. Isto vai exigir tudo de mim. Pelos antigos, He-Man acaba de mandar o reator para o espaço. Muito bem! Viva He-Man! Bom trabalho! Droga de He-Man! Ele estragou meu bom negócio, mas pelo menos conseguimos escapar a salvo. Não está afim de apostar nisso, hein, meu Brag? Para a rampa de fuga aí, rápido! Puxa! O que será que aconteceu com o meu Brag? Eu tenho certeza de que ele está flutuando por aí. Tenho pé no meu nariz! Odeio o pé! Ei, Pacato, acorda, bichinho! Olá, pessoal. Alguma coisa emocionante por aqui? Não. Não, Pacato, você não perdeu nada. Absolutamente nada. Sabe, para a pessoa crescer, ela tem que aprender a respeitar a propriedade alheia. Quando o baixinho perdeu todo o seu dinheiro jogando, ele jogou propriedade alheia. E foi aí que as coisas foram de mal a pior. Se vocês quiserem usar alguma coisa que pertence a outros, peça-lhes permissão. Do contrário, estarão fazendo uma coisa muito errada. Está certo, Gordo? Tem toda razão. É com muito orgulho e especial prazer que apresento aos senhores... Está bem, Gordo? Agora?
Ora, é muito bonita, Duncan. Obrigada. Nos fale a respeito. Bem, trata-se da figura da lendária Rosa Triste. Conta-se que a rosa foi formada pelas lágrimas de uma deusa. Todos os dias, ela subia na montanha da rosa para ver se seu marido retornaria da guerra. Mas não, ele jamais voltou. As lágrimas desciam de seus olhos e caíam na terra. Um dia, ela desapareceu, mas onde ela ficava, havia uma única e solitária rosa. Foi a única coisa que nasceu na montanha da rosa. É um presente maravilhoso. O que foi que houve? Eu não posso deixar de chorar. É tudo tão bonito. A tapeçaria e a lenda. É muito bom ganhar-se alguma coisa tão especial. Puxa, eu queria poder fazer alguma coisa para Adriele. Alguma coisa que a deixasse feliz. Mas o que pode ser? Por que você não tenta uma mágica? Isso mesmo, eu posso. Mas suas mágicas nunca funcionam. Eu sei. Eu posso comprar a coisa mais bonita de Eternia. Mas você não tem dinheiro, Ara. Bom, mas como meu tio Montlock dizia, quando a coisa fica difícil, o jeito é ir em frente. Vamos em frente almoçar. Eu gostaria de poder dar alguma coisa bonita como aquela rosa. Não há nada mais bonito que a rosa triste. É perfeita. Pacato, você acertou em cheio. É mesmo? É perfeito. O presente perfeito. Até loguinho. Eu não entendi. Ou eu entendi. Oh, não. Adriele vai adorar isso. Provavelmente vai plantar você junto de uma janela onde ela possa olhar para você o tempo todo. Opa! Ei, assim não vale. Quer dar uma de difícil, não é? Ei, eu pensei que isso ia ser fácil. Sabe, você não vai se sentir sozinho onde eu vou levar você. Vai gostar de Adriele e ela vai adorar você. Puxa, assim está bem melhor. Agora vamos voltar para que ela possa replantar você. Engraçado, não está com jeito de chuva. Puxa, isso não é trovão, é uma avalanche. Veja, a montanha está tremendo. Vamos dar uma olhada. Alguém arrancou a rosa. Foi o corpo. Eu tenho que trazê-la de volta. Convoque uma reunião e avise a todos. Sem a rosa, só podemos temer o pior. Dentro em pouco, a montanha inteira irá ruir. Líder, começamos a levar todos para um lugar seguro. Aguardamos outras informações suas. Nós temos que esperar Gart voltar com a rosa. Não há mais nada que possamos fazer? Não há ninguém que possa deter a avalanche antes que percamos tudo? Bom, talvez haja uma esperança. Chamem o meu mensageiro imediatamente. Isto é um enigma! Que confusão! Preciso encontrar a fonte dessa barulheira infernal! Não fizemos nenhum barulho, esqueleto. Vocês não, seus cabeças ocas! Aquele barulho lá fora! Esperem! A Montanha da Rosa parece estar ruindo! Mais uma peça do enigma! Gart está procurando alguma coisa, mas o que ele está procurando? E agora outra pista! Aquele desastrado do corpo, mas o que ele está segurando? Está me parecendo uma flor, chefe. É uma flor. É a rosa triste. Não admira a montanha estar ruindo e pensei que isso fosse apenas superstição. Que tolice você fez, corpo. Mas eu gostei.
Parece que chegou a hora do povo inseto se mudar. Vocês dois, pra lá, rápido! Quer que os ajudemos a se mudar, chefe? Não, imbecil! Eu quero aquela rosa antes que Garte a pegue. Tragam-na pra mim e sem falhas. Meu líder me mandou. Precisamos de sua ajuda. A Montanha da Rosa está ruindo e ameaça soterrar nossa vila. Montanha da Rosa? É onde fica a Rosa Triste? Onde ficava? A Rosa não está mais lá. A Rosa que o corpo acolheu, puxa. Pacato, o que é que você sabe sobre isso, hein? Era para ser uma surpresa para Dream, né? Adam, acho melhor procurar He-Man. Tila? Pode deixar, papai. Eu vou pegar a nave. Vamos lá, Pacato. Vamos procurar He-Man. Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Perder, gato guerreiro. Precisamos construir uma barragem para proteger a vila. Isso deve manter a vila segura por enquanto. Vou tentar derreter a parte superior da rocha solta com o raio laser. Deixa eu sair. Eu estou precisando de exercício. Excelente essa jogada! De primeira! Excelente, He-Man! Obrigado! Isto deve retê-lo o suficiente para eu dar uma olhada de perto. Creio que era aqui que a rosa estava. Estou tão cansado. Eu preciso contar ao He-Man sobre a avalanche. Eu não sei por que eu estou tão fraquinho. Temos que achar aquela flor, mandíbula. Exato. E lá está ela. Parece que ele já está fraco, mas por garantia vou fazê-lo provar este raio congelante. Ei, parece que não só conseguimos a flor, mas conseguimos também um vaso. Vamos para a Montanha da Serpente. Por enquanto, está tudo calmo, Xamã. Você acha que pode continuar assim? Não. A lenda diz que se a rosa for colhida, a montanha ficará zangada e em seguida ruirá. Então, para parar a avalanche, nós temos que achar a rosa e replantá-la. Sim, isso significa encontrar Gorbo. Você tem razão. Duncan, você e Tila peguem a nave e encontrem Gorbo. Gato Guerreiro e eu vamos tentar deter a montanha. Isto não é hora para passear de trenó, gato guerreiro. Entre todos os problemas que temos enfrentado, a força da mãe natureza é um dos maiores. Eu não
não consigo soltar esta flor. Homem-Fera, venha cá. Preciso de sua ajuda. Pra onde será que foi aquele bicho peludo? Homem-Fera! Homem-Fera! Eu vou regar a rosa. Pronto, isso a manterá fresca para o esqueleto. Obrigado, Homem-Fera. Ora, seu... Eu te pego, seu pirralho. Não, se eu tiver força suficiente para desaparecer. Minha mágica está enfraquecendo também. É melhor eu ser rápido antes que enfraqueça demais. Lá está ele. Ele não pode fugir agora. Opa, eu acho que eu me dei mal. Vamos, Gorpo. Por aqui. Muito obrigado. Você me salvou. Pode agradecer depois. Nós temos que levar essa rosa de volta para a montanha para parar a avalanche. A avalanche? A rosa? Quer dizer que a rosa teve alguma coisa a ver com isso? Ah, puxa, como aconteceu? A lenda nos diz que a rosa é tudo que mantém a montanha firme. Puxa vida! Lá vem os bandidos de novo! Eles não podem fugir! Ou nos veremos em apuros com o esqueleto. Eu não posso ir muito rápido. Minha energia está sendo sugada. Minha mágica também. Ótimo. Isso quer dizer que a rosa se mantém viva, sugando a sua energia. Vamos embora. Eu levo você. Gorpo não acreditaria que estou ansioso para encontrá-lo. Veja, papai. Parece que precisam de uma carona. Puxa, estou tão feliz em ver vocês. Você não sabe como estamos alegres em ver você. Especialmente com a Rosa Triste. Gats me disse. O Mandíbula, segure-se. Agora vai ser dureza. Lá estão eles. Se atingirmos o motor, podemos forçá-los a descer. Preciso acertar no motor. Eu disse para acertar o motor, mas você acertou a rosa. Desta vez eu acho que o esqueleto não vai nos perdoar. O que é que nós diremos ao esqueleto? Vamos voltar e pensar em alguma coisa. Por que eles desistiram tão rápido? Oh, não! Puxa vida, estraguei tudo! Era a única coisa que conseguiria manter firme a Montanha da Rosa. E agora, está morta. Não dá pra fazer outra? O que foi que disse, Gorpo? Se não dá pra fazer outra. Foi o que eu pensei que disse. Rápido, vamos para o laboratório. Gart, você vai para sua vila e diga ao He-Man que voltaremos breve. Eu disse? Puxa, o que foi que eu disse? Gorpo, me alegro que tenha me lembrado deste maturador. Maturador? Eu lembrei? Ah, foi sim. O que é um maturador? Há uma chance, apenas uma, de que esta máquina consiga disparar o seu processo natural de crescimento. É? E a rosa vai viver, é? Veremos, hein? Então vamos jogar tudo. Atenção! Não está dando certo. Ah, por favor, dê certo. Por favor, volte à vida. O que estão fazendo? Oh, Rosa Triste! O que aconteceu? Eu queria dar uma coisa especial a você, Driele. Por isso eu peguei a Rosa Triste na Montanha da Rosa. O que Gorpo não sabia é que a rosa era o coração da Montanha da Rosa. Quando foi colhida, a montanha começou a ruir. Eu tentei fazer uma coisa boa e agora estraguei tudo. Eu não entendo como foi terminar assim, meu Deus. Você não deve se culpar. Você colheu a rosa com boa intenção no coração. Vejam, a rosa está voltando à vida. E nem foi preciso a minha máquina. Vamos voltar rápido para a Montanha da Rosa. Pegue, Driele. Você segura agora. Oh, Gorpo, muito obrigada. Thank you.
Se eles não voltarem logo com a Rosa, o nosso trabalho terá sido em vão. Olha, eles estão chegando. Conseguiram! Trouxeram a Rosa! Bom, Gorpo, eu acredito que isto aqui deva resolver de uma vez por todas. Eu acho que eu arrumei uma confusão grande. Eu sinto muito. Ah, não, outra vez! A Rosa está... Ih, Gorpo, você está em sérios apuros. Eu sinto muito. Você vai me castigar, é? É claro que não. Eu gostaria de agradecer a vocês dois. Nos agradecer? Por quê? O que nós fizemos? Ora, vocês me libertaram. Foi isso. Vocês sabem, todos estes anos tenho sido prisioneira da eterna saudade do meu amado. Estava tão triste que me recusei a permitir que qualquer planta crescesse nesta montanha. Gorpo, por você ter me escolhido como um presente do verdadeiro amor, eu estou livre completamente. Por favor, aceite isto como prova de minha gratidão. Ah, é linda! Olha, a montanha está mudando. É a bênção da deusa da Rosa! Ela foi embora! Agora que a vegetação cresceu na montanha, seu povo estará livre de avalanches. Nós somos muito gratos a todos vocês por sua ajuda, especialmente a você, He-Man. Pois é, parece que terminou tudo muito bem, afinal. Ela gostaria que ficasse com isso. Obrigado, Gorpo. Nós vamos plantá-la perto de nossa vila. O nosso povo vai se lembrar para sempre da lenda da Montanha da Rosa. Chorando outra vez, Vieri? O que, que foi agora? Não é nada. É só que eu adoro finais felizes. Eu sei de alguém que não acha esse final muito feliz. Você acha que ele vai notar a diferença, Mandíbula? Não, quem viu uma flor viu todas. Não aconteceu nada. Está bem, Mandíbula. Não aconteceu nada. Conseguiram minha rosa? Me dá a rosa. Está bem, chefe, aqui está. Ora, seus imbecis imprestáveis de uma... Sim, Mandíbula. Você acha que ele alcança a gente? Você acha? Continue correndo. Hoje, Gorpo quase cometeu um erro tremendo por não ouvir aquela pequena voz que existe em nós e nos diz o que é certo ou errado, nossa consciência. Quando Gorpo decidiu impressionar Driele, ele suspeitou que podia haver alguma coisa errada. Sempre que estiver em dúvida sobre o que deve ou não fazer, pare um instante e ouça a sua consciência. Ela geralmente nos diz o que é certo ou errado. Mas caso você continue em dúvida, fale sobre isso com sua família ou outra pessoa que goste de você. Até a próxima. Ufa, está bem, Michi, eu me rendo, mas eu pego você na próxima. Valeu a intenção, Ada. Pois é, eu quase consegui, Tila, mas Michi tem músculos demais. Tamanho não é tudo, Adam. Você sabia? Não pode se esquecer também do cérebro. É possível, mas se He-Man estivesse lutando com Michi, a história teria sido outra. He-Man? E quanto às suas habilidades? Elas não servem para nada, Adam? Mas o que é com ela? Talvez ela tenha mais confiança em você do que você próprio tem. Mas o que seria de mim sem o He-Man? Você ainda seria o príncipe Adam? Vamos, seu pai nos espera.
esta missão a Phantos é muito importante. Nossas relações diplomáticas estão muito ruins. O príncipe Adam vai a Phantos. Se o esqueleto estivesse aqui, seria a oportunidade perfeita. Mas, infelizmente, o esqueleto não está. Talvez eu possa... Talvez você o quê? Temos ordens de não fazer coisa nenhuma enquanto o esqueleto já estiver... Já chega, seu tolo! Você pensa que eu não posso fazer nada sem o esqueleto? Ah, engana-se! Partiremos de manhã, pai. Eis a nossa chance. O rei Randor pagará qualquer preço pelo resgate de seu filho e seus amigos. Ah, bruxa idiota. Você acha que o esqueleto não tentou já esse plano? Mas o maldito He-Man sempre aparece bem na hora. Nem mesmo o He-Man pode estar em mais de um lugar ao mesmo tempo. Confie em mim, homem fera. É, fizemos um bom tempo. Escuta, que tal a gente dar uma olhada no grande deserto? Dizem que ele é maior que as cavernas de Centauri. Não vejo por que não. Só temos que estar na corte fantoniana na parte da tarde. Ah, nós vamos pegá-los. Siga-os na descida e fique escondido atrás das montanhas. Ei, o esqueleto não vai gostar nada disso. Acontece que o esqueleto não está aqui. Venham, vamos dar uma olhada lá fora. Agora, homem fera, vamos ter que agir com o máximo cuidado. É incrível. Eu nunca tinha visto nada parecido. Isto aqui é um mar de areia? Sim, como nossos mares de água, o mar de areia é responsável pela força gravitacional da Lua. Ou eu devo dizer luas, já que Phantos tem três. Existiram neste planeta criaturas estranhas no passado. E no presente também. Eu tenho ouvido fábulas incríveis a respeito de feras que vivem embaixo da areia. Debaixo da areia? Papá, isso não é possível. Não esteja tão certa, Tila. Adam, onde você vai? Não se preocupe, Duncan. Eu quero checar estes fósseis. Eu não vou demorar. Ah, vocês podem aproveitar o tempo para se bronzear um pouco. Ótimo, eles se separaram. É hora de preparar a armadilha. Ligue o energizador de criaturas. O que é aquilo? Não sei, Gorpo. Ei! Cuidado! Ele quer transformar a gente em cubos de gelo. Cuidado! Opa! Papai, você se machucou? Eu torci o tornozelo. Vem comigo, temos que continuar andando. Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! Vamos ver se nós conseguimos fazer uma cortina de fumaça. Ou será que eu devo dizer uma cortina de areia? He-Man, vai pegar-nos! É isso aí, He-Man, dá uma surra neles! Um de direita, um de esquerda! Yahoo! Pronto, isso deve ajudar. Agora eu tenho que ajudar o He-Man. Não, espere. He-Man não precisa de ajuda, Tila. Você é tão mau quanto o Adam. A propósito, onde é que ele está? Não se preocupe, Tila. Eu sei que ele está bem. Eu não estou preocupada com ele. Eu estou preocupada com a hora. Devíamos estar na cidade de Phantos. Ora, querida Tila, é a menor de suas preocupações. Maligna! Quanta gentileza sua em me reconhecer. Mas não temos tempo para delicadezas. Onde está o príncipe Adam? Então,
O nobre príncipe desapareceu? Anda depressa, maligna! As criaturas não irão deter He-Man por muito tempo. Sim, estes reféns já devem servir. Mexam-se! Rápido! Não há tempo a perder. Isso deve manter esses caras sossegados por um tempo. Mentor, você está aí? Tila! Uma outra nave esteve aqui. A do esqueleto. Bem, minha cara, você não precisará mais de dieta após experimentar meu novo invento. Ligue o raio redutor, Homem-Fera. O que está acontecendo, afinal? Você vai saber muito em breve, pequenino. Conseguiu, maligna. Deu certo. Vocês não vão se sair bem com isso. E o que que você vai fazer, pequenino? Eu lhe mostro. Ah, mas que coisinha mais fofinha. É isso que você espera que salve vocês? Ele mal consegue molestar uma mosca. Isso deverá retê-lo até eu achar um lugar para ele em meu microzoo. É o He-Man? Mas é claro que é. Agora é a nossa vez. Isso é o que nós veremos. Pega a jaula, depressa! Onde está o seu mestre maluco? E o que foi que ele fez com os meus amigos? Será que ele está se referindo ao esqueleto? Eu não tenho tempo a perder com conversa fiada. Quer que eu esfacele a montanha da serpente? Ah, oh, mas que atitude mais violenta. Esqueleto viajou para assuntos diplomáticos. E seus amigos estão bem aqui. Cuidado, He-Man. Ela preparou armadilhas. É, você tornou tudo bem fácil. O esqueleto teria feito bem melhor. Não está tão fácil assim. Veja, está tudo em equilíbrio. A jaula se equilibra na pedra. A pedra está sobre o raio redutor. E o raio redutor apontado para a jaula. É uma situação sem saída. Toque na jaula e a pedra destruirá o raio redutor, deixando seus amigos pequeninos para sempre. Toque no raio redutor e ele se ligará automaticamente, reduzindo seus amigos ao tamanho de micróbios. Portanto, He-Man, esses seus músculos lindos e enormes são inteiramente inúteis. Viu? De que adianta a sua força, He-Man? Agora ela é inútil. Não dê ouvidos a ela. Nós estaremos bem. Estarão bem, sim. Mas bem pequenos. Pensarei em alguma coisa. Não esquente a cabeça. Eu já resolvi tudo por você. Sim, chegou a hora de ser nosso garoto de recado. Cuidado com a língua, lagartal. Ora, o que é isso, rapazes? Não briguem. É muito simples, He-Man. Vá ao rei Randor, diga-lhe que devolverei seus amigos ao tamanho normal e os mandarei de volta em segurança, mas somente após ele entregar Eterna a mim e ao esqueleto, é claro. Você deve estar sonhando. Você acha mesmo? Reduza-os mais alguns centímetros. Espere! Não, He-Man! Você não deve ceder. Ele sabe o que está fazendo. Vá até o seu rei e diga-lhe que ele não tem saída se não se render. Se você tocar num fio de cabelo deles, você se verá comigo.
Consegui! Consegui! O que quer dizer com conseguir? Nós conseguimos, nós dois! Eu não posso deixar que a minha força ponha em risco a vida de meus amigos. Deve haver um outro meio. Talvez como o Adam. Mas como conseguirei como o Adam? Bem, só existe um meio de eu saber. Poxa, tem que haver uma entrada pelos fundos. Ah, deve ser aqui. Bom, se eu conseguir entrar por aqui... É hora de comemorarmos. Sim, faremos uma festa para dar a boa notícia ao esqueleto quando ele voltar. Vamos dar início à festa. O que vamos fazer? Nada por enquanto, mas eu tenho a impressão de que vem vindo ajuda por aí, tio. Adam, aqui em cima! Tila, mentor e corpo! Fomos aprisionados por Maligna e o Homem-Ferro. Ah, bem que eu desconfiei. Quando eu voltei para a nave e vi que tinham sumido, eu vim imediatamente para a Montanha da Serpente. Eles usaram um raio redutor. Ele está logo ali. Isso não me parece muito complicado. Acho que posso inverter a polaridade. Não, Adam. Está tudo preparado para disparar se alguma coisa for tocada. Tem que haver um jeito. Vamos ver. O raio redutor está apontado diretamente para a jaula. Se eu subir nesta caixa aqui e vocês se deitarem no fundo da jaula... Ele atingirá você. Certo. E é isso que eu quero. Mas você será reduzido também. Está se arriscando demais, Adam. Não, é a nossa única chance. Agora rápido. Vão para baixo. Fiquem abaixados. Funcionou? Adam, você não pode fazer nada. He-Man achará uma saída. Você está esquecendo o que me disse, Tila? Que tamanho não é documento? Acho que isso aqui ainda vai ser útil. Há quanto tempo eles estão festejando? Há pouco tempo. Ótimo. Precisamos do máximo tempo possível. Aham, isto vai resolver. Eu devo estar leve o suficiente para alcançar vocês sem disparar o raio redutor e sem soltar aquela pedra. Essa foi a parte fácil. Adam, se a jaula balançar, o raio dispara automaticamente. Eu sei, e ficaremos do tamanho de formigas. Ou de germes. Bem, vamos lá. Cuidado! O que está acontecendo? Potter, vá dar uma olhada. Puxa, essa foi por pouco. Com jeito, Adam. Com jeito. Eu já achei a chave que abre. Agora vamos ter que arriscar abrir a porta e ver se o raio não dispara. Até agora, tudo bem. E agora? Isso é, pra mim, tudo bem, pois eu posso flutuar lá pra baixo. Mas e vocês? Eu tive uma grande ideia. Adam, cuidado! Tudo bem, eu seguro a corda aqui embaixo. Desçam agora um de cada vez. E lembrem-se, todo cuidado é pouco. Muito bem, você primeiro. Não, papai. Você torceu o tornozelo. Vá primeiro. Muito bem, corpo. Agora é hora de você flutuar e de eu descer. Vamos nessa! Nós estamos indo bem. Esperem aqui. We'll be right back.
Acho que consegui inverter. Fiquem juntos no círculo e vou tentar atingi-lo sem derrubar a pedra. Puxa, funcionou! Por aquela porta, rápido antes que nos ouçam. Eu alcanço vocês. Só espero ter o tempo certo. Ah, essa não. Bichinho barulhento, não é mesmo? Pantor, o que está vendo aí? Epa, parece que está na hora do He-Man. Mas primeiro eu vou deixar você aqui. Pelos poderes de Grayskull! Força! Se acontecer alguma coisa com Pantor, o esqueleto vai... He-Man! Perspicaz como sempre, Homem-Fera. É, nós vamos transformar você em torta de músculos. Assim só vão conseguir dor de cabeça. Isto lhe dará mais do que dor de cabeça. Seja bem-vindo ao mundo dos insetos. É, vocês são especialistas em estar no lugar errado na hora errada. Eu tenho certeza de que vocês têm muito o que conversar. Não se atreva! Não, He-Man, não aponte o raio redutor em mim. Eu não suportaria ser pequena. Apontar? Ora, eu nem pensaria nisso. Vocês vão ter muito trabalho para explicar o que fizeram quando o esqueleto voltar, especialmente após eu usar esta pedra. Oh, não! E quanto ao Homem-Fera, Lagartauro e Panto? Eu acho que você vai ter que explicar a eles também, Maligna. Infelizmente, He-Man apareceu bem na hora, não é mesmo? Ele sempre aparece. E eu consegui fugir enquanto ele entrava em ação. Ele sempre entra. Entendemos a mensagem, Corpo. Sim, e já chega, Corpo. Desculpe, Tila. Se tivesse me deixado pequenininho, eu não aborreceria tanto. Até que é uma boa ideia, Corpo. Não, por favor, não faça isso. Não se preocupe, Gorpo. É apenas um tubo vazio. Que coisinha tola. Nós amamos você do jeito que você é. É claro que amamos. Eu sei, eu só queria ouvir isso de vocês. Ser forte e poderoso é maravilhoso, mas sabem de uma coisa? Existem algumas qualidades muito mais maravilhosas. Coisas como imaginação e inteligência. Nessa história, não foram os músculos de He-Man que nos salvaram. Foi a inteligência de Adam. Exercitem-se para que sejam o mais forte que puderem. É uma boa ideia, mas exercitar a mente lendo livros e também fazendo seus trabalhos escolares é também uma ideia muito boa, muito boa. Pensem nisso. Soltando fogos! Oba! Não se entusiasme, Corpo. Esses fogos estão vindo da Montanha da Serpente. Nossa, estão se transformando em aranhas! Não estão, não. O esqueleto enfeitiçou esses fogos. Este é um perigo que precisa ser banido. Eu vou procurar ajudá-lo, papai. Deixa eu ver, qual é mesmo a mágica para fazer chover, hein? Chuvas aos barris por todo lado. Caiam agora, pois é do meu agrado. Não é nada disso. Corpo, será que ao menos uma vez você pode deixar de atrapalhar? Desculpe.
Pronto, acabou. E acabou na hora certa. Isto está ficando sério. Duncan, traga nossa nave contra incêndio. Terei que fazer alguns ajustes, mas eu já estou indo. Eu acho melhor ajudá-lo, papai. Não. Nem mais um passo, Pacato. Fique aí mesmo onde está. Mas eu tenho muito medo de... aranha. Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Eu gostaria de poder convencer a rainha a dar outro bichinho pro Adam. Você se machucou, é? O que é que você acha? Parece que você se machucou mesmo. Muito bem, Corpo. Agora me deixe em paz. Eu estou ocupado. Mentor, olha. Vamos, gato. Vamos ensinar ao esqueleto que não se deve nunca brincar com fogo. Acho que eu vou estragar a festa do esqueleto. Pelos poderes de Grayskull. O poder da espada pode fazer esta água ferver e assim teremos vapor. Agora, este vapor vai formar uma nuvem. E pronto. Contra incêndio está destruindo a minha criação. Eu quero Eternia todinha, o universo inteiro. E não estou um passo mais próximo do que no dia em que comecei. Ninguém gosta de mim. Eu estou sempre atrapalhando. Fascinante. Aquele insetozinho gordo está sentindo pena de si mesmo. Puxa, eu gostaria que isso fosse uma lâmpada mágica. Uma lâmpada mágica? Tolo. Espere. Talvez eu possa usar isso para tirar vantagem. Se fosse mágico, eu poderia esfregar assim. Saudações, pequeno amo. Puxa, funcionou! Pode pedir o que quiser. Igual ao meu livro de história. Tá falando sério? Posso pedir qualquer coisa? Ah, bem, peça. Aí veremos o que acontece. O que vai ser? O de sempre? Poder? Riquezas? Não, seu gênio, nada disso. Só quero que meus amigos gostem de mim. É isso que eu quero. Impossível. Seus amigos só o mantêm porque gostam de ter um animal de estimação. É verdade? Pode acreditar. Bom, sejamos francos. Você não acha que todos ficariam bem melhor se você não voltasse mais para a Eternia? Não, eles me dão a impressão de que não sou desejado. Mexa-se, faça alguma coisa, então. Como? Não me diga que você já se esqueceu do portal dimensional. Portal dimensional? Assim é que se fala. Entre logo, pequeno amo. É um prazer servir alguém esperto bastante para saber que seus amigos não o querem mais aqui. Eu sei que o mentor gostaria de me ver longe. Puxa, eu azucrino mesmo a vida dele. Pois esta é a sua grande chance. Entre logo e levaremos você pra casa num pulo, lá onde você é amado e é querido. Ei, eu acho que meu lugar é lá mesmo. Bom, adeus a todos. Eu me diverti pra valer aqui. Desculpem as confusões que eu armei.
Volte aqui, seu... Joar, o que está fazendo? Puxa, feiticeira, você me impediu de ir. Eu e meu gênio tínhamos acertado tudo direitinho. Seu gênio não é o que você pensa. E que diferença faz? Ninguém liga pra mim. Está enganado, Gorpo. Seus amigos amam você e ficariam tristes se partisse. O mentor não ficaria. Ele fica zangado de vez em quando. Oh, Gorpo, você acredita mesmo que quando alguém se zanga com você é porque não te ama? Eu acho que sim. Oh, não. Deixe-me mostrar o quanto está errado. Lembra-se da primeira vez que fez o truque dos ovos? Bandejinha, sai depressa! Tcharam! Meus parabéns, Gorpo. Foi sensacional. Gorpo! Puxa, agora é o meu último truque. O único truque que queremos é ver você desaparecer. Desculpa. Desculpar-se não é o bastante. Agora vá para o seu quarto e fique lá até aprender a ser mais cuidadoso com as coisas. Sim, senhor. Detesto puni-lo, mas ele tem que aprender a ser mais cuidadoso. Claro, mas você já imaginou como seria a vida por aqui sem aquele pequenino para nos alegrar? Eu nem quero pensar nisso. Sabe, eu creio que se não fosse o Gorpo, eu mesmo jamais teria aprendido a rir. Diga, Gorpo, você continua achando que por ter punido você, o mentor não te ama? Eu não sabia que ele tinha dito isso, mas mesmo assim existiram muitos outros castigos. Então, ainda não está convencido? Eu acho que não. Então, veja. Lembra-se de quando você chegou aqui, Gorpo? Você foi muito corajoso ao salvar Ada. Aquele dia você prestou um serviço à Eterna. Como vê, Gorpo, sem você não haveria mais Rimmer. Eu nem quero pensar se eu tivesse que enfrentar um esqueleto sozinha todos esses anos. Puxa, eu sou mesmo importante. Talvez meus amigos gostem muito de mim. Gorpo, cada um de nós é importante. Nossas vidas tocam umas nas outras. Às vezes mudando as coisas de maneira que nem nós sabemos. Gostaria que meu gênio tivesse dito isso. Engana-se, não era o gênio, Gorpo. Era o esqueleto. Puxa, esqueleto! Obrigado, feiticeira! Puxa, esse foi um belo dia para descobrir quem são realmente meus amigos. E os que não são! Uai! Opa! Você mentiu pra mim, esqueleto. Meus amigos gostam mesmo de mim. Uma coisa de que se arrependerão após você trair todos eles. Nunca. O segredo de Grayskull. O que você sabe a respeito? Ninguém conhece o segredo de Grayskull. Um erro que eu pretendo corrigir. Diga-me, como é que eu posso passar pela ponte levadiça? Nunca na vida, esqueleto. Não vou dizer nunca. O feitiço da verdade soltará sua língua. Durma, Gorpo! Durma! Durma! Assim! Como é que eu entro em Grayskull? Você tem que saber o enigma da ponte levadiça. Eu sou horrível em enigmas. Quem é bom em enigmas? Eu não sei nada disso, não, chefe. Eu não conheço. Eu sinto muito, chefe. Ah! Joguem este inseto no calabouço! Depois iremos para o castelo de Grayskull! Ponte levadiça, me dê o enigma! O que passa por esta porta, todavia não entra, nem mesmo sai do castelo de Grayskull. Vamos, acorde! Me dê a resposta, rápido! O buraco da fechadura passa pela porta, mas nunca entra nem sai de Grayskull.
Mas é claro, o buraco da fechadura passa. Agora abra. Entre. Finalmente, Grayskull e seus segredos abertos para mim. Agora nada me deterá. Ah, esqueleto, o que é aquilo? Pare, esqueleto. Não sei como conseguiu descer a ponte levadiça. Mas não vai conseguir entrar em Grayskull sem antes me enfrentar. É a feiticeira. É melhor sairmos daqui. Fique aí mesmo, seu caranguejo covarde. Ela não pode nos fazer nada. Sabia que você era vilão, esqueleto. Mas jamais pensei que fosse tolo a esse ponto. Ela vai jogar o feitiço. Dê uma olhada acima de mim antes de jogar algum feitiço, minha cara. Corpo. Não se preocupe comigo, feiticeira. Acabe com eles. Tente isso e lançarei esse pestinha para uma galáxia da qual jamais voltará. O que quer pela liberdade de corpo? Deixe-me entrar em Grayskull e revele os seus segredos. Não, ele vai conquistar a Eternia se você revelar os segredos. Está bem, esqueleto. Mas se acontecer alguma coisa a ele, vai se arrepender para o resto da vida. Terei prazer em libertá-lo assim que souber os segredos. Por que não o libertar agora? Concordei em fazer o que pediu. Ainda não, feiticeira. E já que estamos nisto, a corrente e a Cobra Khan, não quero surpresas quando eu estiver no castelo. Príncipe Adam, onde está você? Aqui, feiticeira. Eu estou ouvindo. He-Man precisa vir ao castelo de Grayskull imediatamente. O esqueleto capturou o corpo. E está tentando me obrigar a revelar meu segredo. Ganhe o máximo de tempo que puder. Eu estou a caminho. Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Um aperto neste botão e zoom, você irá para outra galáxia, pirralho. Pelo menos eu não teria que olhar para essa sua cara horrorosa. Aperte, mandíbula, aperte. Vamos ver o baixinho voar. Essa não. O corpo está com problemas muito sérios. Então você vai lançá-lo ou não? Você acha que eu devo? O esqueleto prometeu a feiticeira. O esqueleto nunca mantém a palavra, você sabe disso. Tem razão. Tá legal, pirralho. Diga adeus. Essa não, corpo! Solta, He-Man, antes que a gente suba muito! Eu acho que nós já subimos demais. Mas que sorte! Mandamos o He-Man pra outra galáxia! O esqueleto vai ficar contente! É o gato do He-Man! Puxa, He-Man, eu sinto muito. Atrapalhei tudo. Nós ainda não fomos embora, meu amiguinho. Lembra-se de como você me ajudava a voar quando eu era um menino? Refere-se ao truque do paraquedas? Esse mesmo. Acha que pode fazê-lo de novo? Se você conseguir me tirar disso aqui... Não tem problema. Tudo bem, He-Man. Se segure. Eu estou pronto. Então, vamos saltar. Uhul! Feiticeira, aqui é He-Man falando. Está me ouvindo? Estou sim, He-Man. Você libertou o corpo? Libertei. Não deixe o esqueleto ver mais nada. Nós estamos a caminho. Não precisa se preocupar. Dentro do castelo de Grayskull eu sou muito forte. Quer ver os poderes de Grayskull, esqueleto? Então, prepare-se e abra bem os olhos, esqueleto. Ela está solta. Cuidado, feiticeira! Ainda posso pedir para os meus homens mandarem o seu amiguinho para o espaço. Esqueleto! O que vocês estão fazendo aqui? Tinham que ficar vigiando o golpe? O mandíbula já o lançou.
Multigarras disse para lançar. Eu não disse não. Sim, você disse. Imbecis! Castelo de Grayskull, ouça meu comando. Expulse estes vilões daqui de dentro. Esqueleto, é melhor fugir. Alice, minha mágica vencerá, feiticeira. Pensa no melhor. Fugir me parece uma excelente ideia. Deixe-me ajudá-los a fugir, esqueleto. Uma porta! Deve ser aqui. Ah, não! Não pode ser! Eu odeio este lugar! E então, esqueleto? Apreciou sua visitinha aqui? Deixe-me sair daqui, sua bruxa boazinha! Com muito prazer. E no futuro, talvez você pense duas vezes antes de tentar invadir meu lar. Mas por ora, adeus. Ué, socorro! A ponte levadiça está subindo. Tire-me daqui! Socorro! Puxa! Nossa! Que idiota começou isto tudo, afinal? Foi você. Foi nada. Foi você, sim. Fui eu, nada. Bem, parece que a feiticeira ensinou uma boa lição ao esqueleto. Sim, He-Man. Os segredos de Grayskull estão salvos. E o que é mais importante ainda, corpo também está. Bem, por ora, adeus, queridos amigos. Obrigado, feiticeira. Sabe, He-Man, eu também aprendi uma lição. Daqui em diante, eu não vou mais duvidar que meus amigos gostam mesmo de mim, mesmo quando a impressão não é essa. Muito bem pensado, Gorpo. Ao observar a feiticeira, eu tive uma ideia para um belo truque. Que até o mentor vai gostar. Vamos voltar para o palácio que eu vou mostrar a ele. Será que você já não teve problemas demais por hoje, meu amiguinho? Não, entendi. É brincadeirinha. Às vezes, quando seus pais castigam vocês, vocês pensam que eles não amam vocês, mas não é verdade. Eles não castigam para ser maus, mas para ensiná-los. Querem que se lembrem do castigo e não tornem a errar. Se eu não amasse o corpo, eu não ligaria para o que ele fez. Eu me alegro que o mentor goste de mim para me corrigir quando estou errado. Senão, como eu iria aprender? Eu sei que ele me ama, mesmo que ele não diga isso sempre. É, sim, sim. É hora de irmos. Tchauzinho.